Oi, meu nome é Lincoln, faço parte do time do restaurante do Terra Park. Hoje participamos já da nossa Global Experience. É uma reunião com nossos colaboradores aqui. É uma reunião em que nós vemos que nós somos realmente preparados, temos um investimento na nossa formação também profissional aqui no Terra Park. Para mim é uma sensação de experiência maravilhosa, é muito bom ser membro do Terra Park, ser colaborador do Terra Park. E hoje também em especial, eu fui contemplado com esse troféu de super melhor imagem do Terra Park.